Oi, eu sou a vitamina de abacate, um pouquinho de limão e bate. Não escureço rápido, fico verde e linda. Oi, eu sou a vitamina de morango, bata com leite ou suco de laranja. Sirva rápido, cor vermelha vibrante. Oi, eu sou a vitamina de banana, leite ou iogurte, gelo triturado. Bata bem, sirva fresquinha, cremosa e doce. Oi, eu sou a vitamina de uva, bate rápido e serve logo. Um limãozinho ajuda. Roxa e cremosa. Oi, eu sou a vitamina de maçã, um pouquinho de limão, bate rápido e serve rápido. Ai, eu não escureço. Oi, eu sou a vitamina de maracujá, com a semente. Bate rápido, serve logo. Fico cremosa e azedinha. Oi, eu sou a vitamina de manga. Bata com leite ou suco, sirva logo, colorida e deliciosa. Oi, eu sou a vitamina de pera, leite ou água gelada. Bate rápido, fico leve e refrescante. Oi, eu sou a vitamina de mamão, leite ou suco. Bate rápido, fico cremosa e levinha. Somos as vitaminas. Curtiu as dicas? Segue o perfil agora. A gente agradece.